Oi, gente! Bem-vindo ao canal da Kalli Florencio. Já deixa seu like, inscreve no canal e aperta no botão vermelho, então bora lá! Among Us na vida dos LPS, parte 2. Flora Brilhante, Merida, Rebeca, Gigi, Max. O jogo está começando, e não se esqueçam, há dois impostores entre nós. Sempre pega a minha fala. Ah, então vamos fazer nossas tasks, né? Eu quero muito ganhar. Eu também. Confio que eu sou tripulante. Tá, mas você tem que provar no scan, né? Vamos lá, gente. Não tenha tempo a perder. Vamos. Olha, eu tenho uma task. Bote todo esse lixo dentro do lixo. Peraí, não entendi. Ah, tá, é assim. Coloque esse lixo dentro dessa lixeira, que é mais fácil. Vamos lá. Vamos botando tudo aqui, gente. Vamos lá. Opa. Tarefa concluída. Oi, Arthur, tudo bem? Ah. Oi, Max, eu acabei de fazer essa task. Que pena que você não viu. Eu queria que você provasse que eu fosse inocente. É, mas não dá, só prova no scan mesmo. Você poderia fazer essa task morto. Como? Tipo assim. Ha, ha, ha. Ha, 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 eu sou demais. Agora eu vou esconder esse corpo aqui, ó. Esconder esse corpo. Agora eu vou esperar alguma mais pessoa vir e vou matar. Max, o que você está fazendo? Ah, eu só vim aqui fazer uma task. E por que você está aí parado? Ah, é porque... eu não estou conseguindo sair do lugar, deu um bug, sabe? Tudo bem, então... O que que... Você está... O que que tem atrás? Matei! Hahaha! Tá vendo, gente? Eu sou demais! Agora eu vou deixar aqui. Agora eu vou esconder. Vamos esperar mais alguma vítima vir. Oi, Max. Tudo bem com o senhor? Tudo sim, namoradinha. Opa, não posso sair do lugar. Oi, Giginha. Hora da reportagem. Eu sei que você matou esses dois corpos. Eu não. Peraí, como você sabe? Não posso te falar. Achei um corpo. Ou melhor, dois corpos. Gente, eu encontrei o corpo do Arthur e da Melissa. E o Max estava perto deles, escondendo. Só para ninguém perceber e matar todo mundo. Aí ele vence. E a companheira ou companheiro dele? Eu nunca mataria o Arthur e a Melissa. Pois eu vi nas câmeras. Vamos expulsá-lo, gente. Vamos. Vamos lá. Ele que começou. Vamos. Eu confio na Gigi. Ela é minha melhor amiga. Vamos expulsar! Max! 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 Fazer o quê, né? Max era um impostor. Nossa, amiga, eu confiava em você. Ainda bem que você teve sorte. Se você fosse impostora, eu já ia te expulsar e nunca mais ia deixar você entrar na minha casa. Vixe. Tá vendo, gente? Então eu sou tripulante. Ok. Vamos continuar. Bora. Gente, vocês estão confiando e desconfiando de mim, então eu vou provar minha inocência. Vocês vão ver que eu sou tripulante. Vem, gente, todo mundo vindo pra cá. Estou indo. Vem, amiga. Eu também tô aqui. Estou indo. Tô aqui também. Cheguei. Eu também. Dá licença, Ellie. Desculpa. Agora todo mundo tá aqui, né? Vamos lá. Eu vou sabotar as luzes pra minha amiga, pra minha companheira matar a multidão. Pronto. Ah, não, as luzes foram sabotadas. A gente não vai poder ver os seus cantos. Temos que arrumar a luz. Vamos lá, então. O escão fica pra depois. Vamos. Vamos ver, galera. A Ana morreu. Achei um corpo. Então, gente, a Ana morreu. Todo mundo tava lá no escuro. Ninguém conseguiu perceber, não foi? Sim. Então, vamos todo mundo dar skip. Alguém antes? Alguém tem alguém suspeito? Por enquanto eu não. Eu não. Eu também não. Por enquanto eu não. Tá bom, então vamos todos skip. Skip também, né? Ninguém foi ajeitado. Então, né? Mas ninguém foi ajeitado, deu empate. É, tem razão. Então, qualquer coisa de suspeito, apertem no botão. Nós já sabemos disso. Gente, vamos logo fazer nossas tasks. É, eu não quero perder. Vamos lá. Agora sim vocês vão ver o meu scan. Manny, Merida, vem cá ver meu scan. Oi, cheguei. Olha só como eu sou inocente e tudo mais. Ai, que susto, as portas fecharam, meu Deus. É, você... é mesmo a tripulante, mas eu não. Eba! Matei! Uhul! Eu matei! Muito bem, Merida, você é demais mesmo. Ai, agora eu tenho aquela task chata do scan. Ah, não. Agora eu tenho que ver a menina aqui no scan. E eu também tenho scan. Elsa, levanta daí. Eu não tô com brincadeira. Ah, não. Ela tá de brincadeira com a minha cara. Elsa, levanta daí. Quer saber? Eu apertando o botão e dizer que é a Elsa. É, Ellie, porque você apertou o botão? É porque a Elsa tava achando graça. E falando nela, cadê a Elsa? Ela deve ter saído do jogo. Mas não escreveu nada na minha tela. Nem na minha. Nem na minha também. Nem na minha. Ah, mas olha, ela tava fazendo graça, ela disse que tinha scan, ela tava lá deitada, não acordava por nada. Sua noob! Claro que ela tava morta, não dá pra deitar no Among Us. Tá de brincadeira. Eu vou botar na Ellie também. Mas, gente, isso foi só um engano. E eu boto na Gigi. Ellie não era a impostora. Vamos lá, gente. A gente tem que vencer. Sim, a barriga está quase no fim. Então, vamos lá. Acho que tem que vencer. Eu acho que é melhor sair daqui. Não. Ai, ai, ai. Você não viu nada. Você não viu nada. Ai, essa engraçadinha. Achei o corpo do Manny. Ah, então... Bom, é uma de vocês duas. Bruno. Bruno, confia em mim. Bruno, confia em mim, por favor. Eu vi a Merida matando o Manny. E também confia em mim. Naquela vez, o Max, eu vi ele matando a Melissa e o Arthur. Tudo bem, vou botar na Merida. Eu boto na Merida também. E eu boto nessa Gigi. Merida era a impostora. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal e aperta no botão vermelho. Pinta esse botão de like e me segue lá no Instagram, que é @KalliFlorencio. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, até a próxima. E merda, eu espero que na próxima competição de Among Us a gente vença.